você tem um pai que ainda não é convertido, que não aceitou Jesus, você, filho e filha, eu digo para você, o Senhor vai te despertar, vai te levantar e você vai atravessar, e não vai atravessar sozinho, os seus pais vão vir com você. Ele é poderoso para fazer infinitamente mais além de tudo aquilo que você pode pedir, pensar ou imaginar, conforme o seu poder que opera em nós e opera em você hoje. Quanto mais você sentir que você é amado, mais forte será a sua fé para crer em coisas poderosas que Deus tem para você. Jesus preferiu morrer você do que viver sem você. Cabeça ungida é vida protegida. Irmão, quando andamos com Deus, quando estamos nele, quando estamos posicionados em Cristo, e Cristo realmente é aquilo que, né, é a essência da nossa existência, o nosso coração está nele, sabe, não tem inimigo. Você não precisa fazer batalha espiritual, não, filho. Porque a verdade é que aquele que está em Cristo, o maligno não tem poder de lhe tocar. O próprio Deus, com a sua mão, remove os inimigos. Protege você na verdade dos inimigos.